Saudações mateiras, meus irmãos do mato. Hoje, domingão, vim aqui, como vocês viram aí no começo do vídeo, para molhar muda de castanheira, que vai muito bem, obrigado. Ela está se desenvolvendo bem aí. Eu plantei ela no outono e inverno, né? E ela, agora chegando a primavera, ela vai se desenvolver mais ainda. Então estou bem feliz aí com o desenvolvimento dela. E não podia deixar de vir aqui hoje molhar, porque tá, realmente está uma semana bem quente, né? Hoje está um dia quente. Então resolvi vir dar essa molhada aí na muda e trazer um pouco mais de água para deixar aí, né, para as próximas regas dela. E um outro motivo também que eu vim aqui é, como vocês viram também aí antes no vídeo, utilizar aí o kit fogo Boldril, fogo por atrito, que eu ganhei através da Simone Neres. Ela me trouxe, quem mandou foi o William. Funcionou direitinho, William. Obrigado mesmo, um grande abraço aí. E é um kit Boldril que ele fez aí, né? Bem eficiente. A madeira da prancha e da broca é embaúba. Essa outra aqui, não sei, é uma madeira um pouco mais resistente, que é a mesma do soquete, né? Com rolamento. Vou mostrar de pertinho depois para vocês aí. Então esse é o segundo motivo pelo qual eu vim aqui. O William não tem canal, mas ele tem perfil aí no Instagram. Vou deixar o canal, o perfil dele aí na descrição do vídeo. E o William é um apoiador do canal, que costuma estar sempre assistindo os vídeos, e agora resolveu apoiar um pouquinho mais, mandando esse kit aí através da Simone, que me entregou lá no Bushcraft Day, que foi em Rodeio mês passado, do Humberto Costa. Inclusive queria lembrar aí para vocês que em novembro vai ter outra edição aí, vai ter Bushcraft Journey. Eu vou deixar as datas aqui e o contato para quem quiser estar fazendo a inscrição para participar. Eu vou estar lá também passando algum ensinamento junto com o Humberto. Eu agradeço ao Humberto por ter me convidado também. Então vou deixar essas informações aí na descrição do vídeo, tá? Para quem quiser estar conferindo lá o perfil do William e quiser estar se inscrevendo na vivência do Humberto lá em novembro, em Rodeio Santa Catarina. Queria mandar um abraço também pro Moura da Pousada Sacramento, que nos recebeu lá na edição passada. E o outro objetivo também, pessoal, é mostrar esse pet aqui que eu recebi. Ele veio em nome da Clara Carvalho, um grande abraço aí, Clara, lá de Brasília, em nome do grupo Bushcraft Brasília. É um grupo que já está há bastante tempo aí no cenário nacional, praticando, incentivando outras pessoas a praticar o bushcraft também. E eles têm canal no YouTube, eu vou deixar o canal deles aí. Eu acho que todo mundo já conhece, né, o Bushcraft Brasília. São muitos integrantes, o Einstein Banho e sua trupe aí, né? Um grande abraço aí, espero um dia poder estar acampando com eles. E eu fui mais um contemplado aí, que recebeu o pet Bushcraft Brasília. O pessoal realmente leva a sério aí, eles têm um grupo muito bem organizado lá em Brasília, nessa conexão, dessa prática tão incrível que é o bushcraft, que, como eu sempre falo, ela não é uma moda, é um estilo de vida, né? A gente consegue se conectar com a natureza aí através das práticas do bushcraft. E o Bushcraft Brasília aí, desse pessoal, é um pessoal que divulga bastante as práticas. Quero dar os parabéns para eles por estar divulgando aí essa prática do bushcraft, que é uma prática incrível há bastante tempo, né? E quem quiser acessar lá
o canal deles. Eu vou deixar o link aí embaixo. E além do canal, os outros integrantes também do grupo também tem canais separados, né? Victor Valim, Moraes e tantos outros aí, Buga. Enfim, não vou lembrar todos porque são realmente muitos integrantes e todos eles, né, são ótimos, são pessoas incríveis aí que praticam bushcraft, então não tem como lembrar de todo mundo, mas quem quiser dá uma aparecida lá no canal deles e nos perfis aí de Instagram, vou deixar aí na descrição do vídeo. Eu quero agradecer a eles, parabenizar de novo. Um grande abraço aí, pessoal, para todo mundo do Bushcraft Brasília. E em breve vou estar enviando também alguns patches aí para vocês. Vou mostrar de perto. Então tá aí o patch deles. Patch muito bem feito, por sinal. A logo muito bonita. Patch muito bem feito. Aqui a cena clássica, né, da fogueira, do abrigo, a faca e a machadinha. E eu queria agradecer em especial a Clara, que foi a pessoa que me atendeu lá no grupo para me mandar os patches. Uma pessoa muito atenciosa e muito pontual também. O patch chegou na data certa. E é isso, pessoal. Bushcraft Brasília. Obrigado aí, galera, pela força que vocês dão ao Bushcraft Nacional. Um grande abraço a todos e a gente se vê no mato.